não tem democracia, nem conquista humanista, nem um fundo de conforto social, de tradição assim, gregária, bem-estar de sociedade equilibrada, nem um fundo de conforto social, mas não tem sequer família, amizade ou compaixão que estanque o encosto desse sangue, que estanque o encosto desse sangue. Não há nada que segure, que destrua.